to love again. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no Dragon Ball Xenoverse 2 aí galera, para o segundo episódio aí da nossa série, cara. E é lógico que a gente vai estar continuando aí as missões do modo história, né mano? Do modo campanha do jogo aí. Só que antes galera, a gente vai ver se a gente consegue trocar a roupa do nosso personagem, né? Porque eu vi que vocês zoaram pra caramba aí no primeiro vídeo. Falou que tá parecendo aqueles bonequinhos de 10 reais que a gente compra, tá ligado? Porra, eu gostei tanto da roupa dele. Aqui, ó, aqui é a loja de roupas, galera. Vamos largar do nosso veículo e vamos ver se a gente consegue trocar roupas, né? Porque eu acho que a gente não tem Zene suficiente pra isso, não. Eita, mas não tem mesmo. Uniforme. Traje de batalha aqui. Ou não, né, cara? A gente pode mudar apenas a cor, assim, de início, né, galera? Tem esse uniforme aqui, né? Uniforme de novo. Não, não tem muita coisa aqui não, galera. Pra gente tá mudando não, cara. Aqui não tem muita coisa. Ah, e eu tava esquecendo, galera, que a gente pode estar vindo aqui em personalizar atributos bônus, galera. E adicionando os atributos aí, os pontos de atributos que nós fomos ganhando ao decorrer aí, né, do jogo. Tenho dois pontos, mano, aqui eu posso aumentar a vida máxima, ki máximo, vigor, ataques básicos, super golpes e super explosões de ki. Vou aumentar aí vida e o... ataques básicos, ok. Tranquilo, vamos confirmar. Os pontos alocados serão salvos, tem certeza? Sim. Aí, vamos retornar agora, galera. É aqui, ó. Mudar equipamento. Mudar equipamento? Eu acho que é... não, apesar que eu só tenho esse equipamento. É a cor aqui que eu posso mudar, ó. Não, a cor tá pica, mano. A cor eu vou deixar essa cor mesmo. Se eu for mudar, eu vou mudar só a cor de baixo. Colocar um preto, que vai ficar mais da hora, né? Beleza, vamos colocar um preto, galera, no nosso personagem, que vai ficar mais da hora, cara. Aí, ó. Agora sim, neguinho. Agora sim o personagem tá pica. Não tá muito forte, entendeu? Tá do jeito que eu acho massa o físico dele, assim. E galera, muito obrigado aí pelo apoio que vocês deram no primeiro episódio, mano. Muito obrigado mesmo, eu espero que vocês estejam gostando, cara. A gente tem que ir pra lá, galera. Ali tem duas bandeirinhas. Ou a gente pode subir aquela escada lá de... essa escadona aqui. E irmos lá em cima, né, ver o que tem pra gente lá, ó. Se tem mais alguma distorção na história. Eita, eita, quase que eu perdi o veículo, cara. Eu ia cair lá embaixo. Opa, olha o Piccolo aqui. E aí, Piccolo, o que que você tá mandando, mano? Alguns guerreiros lhe darão teste para cumprir. Você ganha reconhecimento com este teste, o que lhe dá acesso a lições e que lhe proporcionam novas técnicas. Ok, ok, ok. É, julgarei se você é verdadeiro guerreiro ou se é apenas um tolo idiota demais para sentir medo. Sim. É, teste de teste de iniciação de Piccolo. É, pré-requisito que complete a lição do instrutor. Então bora. Carregando, mano. Teste de iniciação de Piccolo. Ok, complete a lição do instrutor. Aham, então vambora. Ah, eu tenho que bater no Piccolo. É... aprendeu a explosão demoníaca. É, dispara uma explosão que explosão que forte e abrangente. Manter o botão para ser ok. All right. Let's see what you're made of. Qual botão que eu tenho que manter pressionado, cara? É esse daqui, eu acho que é esse daqui, ó. Calma aí, filho. Vai me batendo aqui não. Vai me batendo não que eu te dou uma cepada em tua. Toma. Super ataque do instrutor conquistado. Experimente em seu oponente. Pera aí, eu vou tentar agora, cara. Vou experimentar. É a explosão demoníaca. Caraca, moleque. Esse poder é muito pica. Quando tá de perto assim ainda, seus golpes são meio lentos e preciosos. Mas assim. Tá achando o que, pico? Tá achando que eu não sei lutar não, maluco?
Tá achando que eu não sei lutar não, Pico? E aí? O que você tem a me dizer? O que você tem a me dizer, Pico? Ó, e aqui manja bem da defesa também, Pico, ó. Já era. Isso basta, já tem uma boa ideia em qual nível você nem deu pra ler direito. Ok, eu acho que a gente passou no teste do Pico. Ganhamos aí 151 zenes, nós temos 958 zenes, cara. Ó, e ganhei ponto de atributo. Ah, não, não ganhei. Achei que eu tinha ganhado, não ganhei ponto de atributo, não. Ou ganhei, sei lá. Só isso, Pico? Já acabou, Jéssica? Ok, né? Então tá bom. E essa mina aqui? Vamos conversar com ela. Você tem trabalhado bastante. A Patrulha Galáctica é muito famosa, sabe? Sempre soube isso de você. Hahaha. Esqueça o que eu disse. Aqui, você pode ficar com isso. Cuide bem. E eu vou atrás de você. Ou eu vou atrás de você. Você obteve a cápsula de essência Sensu. Ok. Vamos aqui, galera. Ó, vamos entrar aqui. Aonde fica as verdadeiras missões aí, né? Das distorções do tempo, cara. No Xenoverse 1, galera. No primeiro jogo aí do Dragon Ball Xenoverse. O Trunks ficava aqui, ó. No caso, eu acho que era naquela casinha. Agora a gente tem que vir aqui nesse fundo aqui, se ligou? E aqui não dá pra pegar o veículo. Ah, não. Acho que eu vim no lugar errado, galera. Não é aqui, não. É, não é aqui, não. Eu creio que é naquela casinha ali, mano, ó. Ninho do tempo aqui. Não dá pra pular aqui, não dá pra fazer nada, mano. Só andar aí nessa lentidão do caramba. Vamos ver aqui. É, também não tem nada aqui não, galera. Eu acho que no momento a gente não tem que vir. Ah, a mulherzinha falou pra me olhar no mapa, né? Não sei nem que eu vi caçar aqui, galera. Eita burrice. Aí, ó. Vamos pegar o nosso veículo. É, tá lá na frente, mano, ó. Vamos vazado, ó. Ai, ai. Caraca, moleque. Bati na árvore ali. É pra cá. Tá pra cá, mano, ó. Tá perto, tá perto, tá perto. Missões paralelas que a gente tem que vir? Não, não quero fazer missão paralela agora. Será que a gente tem que fazer? Obrigado. Deixa eu ver. Vamos falar com ele aqui. Missões paralelas estão disponíveis na área de recepção. Até 3 personagens, incluindo você, podem participar de uma missão paralela. Quando offline, você pode selecionar outros guerreiros para ajudar. Algumas missões paralelas vêm diretamente dos guerreiros que você pode conhecer em Canton City, em vez de na área de recepção. Ok, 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 ok. Tudo não, vamos aqui, ó. Vida de patrulhador do tempo. Complete a aprovação do antigo Kaioshin. A vida de todos os inimigos. Parece que os inimigos é o Cyberman, galera. Eu acho que tá de boa. Aí, eu posso ter a opção de jogar com... Eu vou jogar com o Goku, cara. Vou jogar com o Goku. E quem que eu quero que me ajude? Opa, olha aqui. Caraca, já liberou o Black. Ai, só. Gente, o Black tá ali. Eu quero pegar o Black. Não tem como pegar o Black. Olha lá, aí, ó. Caraca, é, cadê? Não, eu quero jogar com o Black. Quero, maluco do céu. Vou jogar com o Black. E quem vai me ajudar? O Vegeta. E o Mirai Trunks, né, galera? O Trunks do futuro aí, ó. I'll protect the future. Caraca, mano. Ontem, galera. No último episódio aí não tinha o Black não, cara. Vocês puderam ver. Vida de patrulhador do tempo. Complete a aprovação do antigo Kaioshin. Iniciar a batalha. All right. You want to know what it means to be a part of the time patrol? Okay, okay. Well, listen up and listen good. Let's start with the basics. Activate that trusty scouter of yours, if you would.
See all those items lying tá around? Vendo todos esses itens well, espalhados? Pick them up. Aqui, ó. Aqui. Aperte o direcional para a esquerda para procurar pelos arredores. Ao fazer uma busca, você pode encontrar... Você pode ver os níveis de poder dos seus aliados e inimigos. Além disso, você pode localizar lugares com eles escondidos. Quando você se aproximar, um símbolo aparecerá. Aperte B para pegar o item. Deixa eu ver. Opa, ali tem um item, mano. Aqui tem um item. Você obteve o material. Deixa eu ver aqui se tem mais. Ah lá, lá tem outro item, ó. Vamos voar. Caraca, mano. Olha, galera. Que felicidade que eu tô de estar jogando com o Goku Black, galera. Vamos pegar. Opa, vamos pegar o outro item. É. Você pode adquirir coletando e derrotando os inimigos. Aperte. Ok. Será que tem mais itens aqui? That seems to be all of them. Não, agora a gente tem que. Let's head over to the next. Agora a gente tem que passar pelo portal lá. Isso, garoto, liberou, tá vendo? Em missões paralelas, você pode usar equipamento chamado de portões para se transportar a outra área. Alguns começam fechados, mas podem ser desbloqueados nas condições corretas. Aproxime-se de um portão desbloqueado, trave a mira nele e aperte B para ir a outro estágio. Quando não há inimigos na área, as localizações dos portões indicados por ícones... First things first, you'll need to use that gate. How's it work? Cara, que felicidade que eu tô de estar jogando com o Goku Black, mano. Um dos melhores vilão aí. Todo Dragon Ball, cara. Piece. I'm a happy Kai. Não tem your inimigo aqui não, cara. Be used to zero tem alguma coisa ali. Ó, o Kaioshin tá ali. Procure usando... Se você quiser detectar inimigos, ok. Vamos ali, ó. Ali what tem alguma coisa. Tarnation? É o Kuririn. Daqui como ele é amigo, but galera. That's okay. You can help him. Remember, when you're down and out, caraca, mas o Kuririn tá no chão, mano. To provide your friends with backup. Qual foi, Kuririn? O que, que eu faço aqui? Quando o círculo aparece em um aliado nocauteado, você pode reviver aquele personagem. Trave a mira no aliado nocauteado e se aproxime para começar a revivê-lo. Quando começar a reviver, o medidor irá encher e quando completo, o personagem será revivido. Personagens nocauteados podem ajudar os aliados. Trave a mira, ok. Don't fall asleep just yet. Até parece que o Black ia ajudar o Kuririn, né? Ia terminar de matar. Morre, diabo. Boa, galera. Man, I got my clock cleaned. I needed that. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Something's headed this way. Something bad. É, interrupções. Inimigos durante a missão. Ok, isso aí eu tô ligado. Novo inimigo, galera. Ah. Isso aí eu posso lutar só, deixar só o Kuririn, né? Cadê eles? Cadê eles? Eu não tô vendo eles. Deixa ali, ó. Caraca, e a galera toda tá lutando lá já e não me chama. Espera, Vegeta. Que não, Vegeta. Aqui você deixa comigo, rapaz. Ainda mais você, ainda, Vegeta, que não sabe lutar. Tô zoando. Vegeta mitou demais no episódio 63 aí. Dragon Ball Super. Morre, diabo. Eita, aqui. Ah, não. Cadê? Caraca, mano, eu quero soltar os especiais do Black, galera. Vegeta, deixa pra mim, Vegeta. O Black não te, parece que aqui assim não tem... Caraca, Vegeta. Eu só quero lutar com o Vegeta. Cadê o outro? Caraca, que barulho. Já terminou? Caraca, tem alguma coisa aqui, galera. Ó. Derrote os atacantes inimigos até não restar nenhum. Procurando inimigos. Vou em batalha, você... O quê? Então é sinal que tem inimigo por aqui. Não tem inimigo aqui, caramba. Ah lá, ó. Vambora, time. Cara, o Black é muito foda, mano. Cadê? Ah, eu perdi...
acabou minha energia aqui. Que é isso, Vegeta? Vai acertar até eu aqui, mano. Mano. Cadê? Como que recarrega? Deixa eu recarregar. Nossa, mano. Essa aura do Black é muito foda, cara. Super Kamehameha Sombrio. Pera aí, me dá um aí, Vegeta. Não, Vegeta. Não é pra você me dar um poder, não. É pra você me dar um Cyberman aqui pra me... Toma, super... Caraca, mano do céu. Tem mais? Acabou os inimigos? Cadê, cadê, cadê? Nossa, chegou gente pra caramba ali, hein? Pressione para ver o nível do seu inimigo e B para desafiá-lo. Deixa eu ver. Nível 2. Ok, aí a gente chega e aperta B, né? Opa, tá com a roupa do Goku, mano. Caraca, são três, galera. Bora lutar. Toma, toma. Cara, eu queria saber... Será que tem aquela espada de luz? Aquela que o Black usa, mano, na luta contra o Goku? Aquela que ele perfura o Vegeta e tudo mais? Pera, pera. Tem que ter calma, tem que ter calma. Tô sem vigor, cara. Senão eu ia dar um golpe destruidor nessa mulher agora. Deixa eu recarregar. Aí, agora. Deixa comigo, Vegeta. Você, eu não tinha lutado com você, não. Deixa eu lutar também, Vegeta. Caraca, mano. Até agora eu não acertei nenhum golpe desses aqui, ó. Calma, Vegeta. Vai lutar com outro. Você obteve o material. Jogadores que deram o golpe final e o resto do grupo serão recompensados. Cadê, cadê? Ali ainda. Bora, Black. Bora, Black. Eu acho que é só isso aqui que falta, galera. E eu estava lutando com ela, né? Nossa, tá me acertando. Calma, Trent. Calma. Toma, toma. Já era, cara, ó. O Kamehameha do Black ainda. Inimigos mais avançados recompensam mais e ganha até uma esfera do dragão. Caraca. Quero esfera do dragão, hein. Realizar um pedido. Não deixe de desafiar se vir um patrulheiro. Fim. Caraca, galera. Bom trabalho, garoto. Você fez uma faxina completa. Cuidado, mudança nas missões paralelas. Satisfazer certos requerimentos para compensar a missão. Ok. Cuidado. Cuidado com... Ah, chegou o Deus Yantia e o Teixinhan. Krillin, my man. Cadê? I see somebody's falling out of shape. Vai ser fichinha pro Black, galera. Vai ser fichinha pro Black. Tá achando que tu aguenta? Tá achando que tu aguenta, Teixinhan? Tá achando que tu aguenta, Teixinhan? Toma, Teixinhan, segura isso aí. Segura isso aí. Eita, defende, Black. Defende, Black. Chega aí, Teixinhan. Vamos terminar, mano. Tá doidão, é? Toma, Teixinhan. Toma. Opa. So he's the opponent. Watch out. You better not look down on the great Yamcha. Espada do Black aqui, mano. You're a full-fledged warrior. Don't make me laugh. Segura. Ah, é mentira que ele teletransportou pra trás. Desviou, né? Eu espero que eles estejam acabando com o Yantia lá, mano. Porque se eles perderem pro Yantia é vergonha, hein? Vegeta e o Trunks e o Kuririn ainda. Mano, os ataques do Black tá igualzinho, galera. O jeito dele lutar, mano. Ó, se liga. Cadê o outro? Cadê o outro? Vamos ajudar o time, vamos ajudar o time.
Falta o Yanti agora, cara. Eita, acabou minha energia, mano. Chega aí, Yanti, chega aí. Recarrega, bosta. Ah, já mataram o Yanti já. Tudo bem, nada mal. Por que você não vem na minha direção? Cadê tu, velho desgramado? Finalizado, máximo, cara. Concluído. Pontuação ganha 200. Eita, pera aí. 414 pontos, galera. Ganhamos 425 zenes, cara. Ok. Subiu de nível. Ganhei aí pontos de atributo. Tô com 6 pontos aí de atributos. Olha, itens adquiridos. Cápsula mix pequena. Insígnia do Mr. Satan. Ok, ok, ok. Você ganhou uma medalha. Tranquilo, cara. Gostei pra caramba de lutar com o Black, hein, galera. Olá, meu querido. Que bom que voltou. Ok, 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 ok. É, ok, ok. Já manjo desses dois atributos. Personalizar também. Apelido também. Medalha agora que eu vi. Mas tá de boa, já entendi. Cadê, cara? Agora a gente tem que ir lá, galera, ó. Deixa eu pegar aqui. Quero fazer uma missão da história, cara. Se der pra fazer nesse episódio, né? Que já estamos aí com 21 minutos já. Tá aqui, ó. Na escola Estrela Laranja, galera. E aonde que a gente vai? Aqui, ó. Kaioshin de novo. Caraca. Não, desce do veículo. É a academia. Uhum. E agora? Não é mais com o Kaioshin. Ah, agora voltou lá pro centro da cidade de Toki, mano. Vamos voltar pra lá, vazado. Eu espero que vocês estejam gostando aí, galera, de Dragon Ball. Ai, tá. Bati aqui, mano. De novo, você aí. Aqui, ó. Cadê? Ah, é a Kaioshin do tempo, tá aqui. Será que ela tem alguma missão, galera? Boas-vindas. Ok, ok, ok. Tá explicando, galera, muita coisa agora. Mas então tá de boa, mano. Eu vou deixar pra fazer as missões, as missões aí do modo história no próximo episódio, beleza? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado aí, não se esqueçam de estar deixando o like e se inscrevendo no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!